Estamos aí fazendo um pedal para Piúna. Nós vamos até a ponte 16. Hoje aqui, ó, o Galáctico Cristiano. Bom dia, bom dia. Sempre preparado. Eu sou Peva, mas ele é Galáctico. Atrás de nós aqui, ó, Fábio. A Grazi. E a Grazi. Bom dia, bom dia. Aí, vamos pedalar, vamos ver o que vai dar. Vem com a gente, tchau, tchau. Vambora. Concentra, concentra. Salta, olha o salto. Aí chegamos em Apiúna, na Ativa Rafting. Aqui tem uma trilha para um túnel do trem. Olha que maneiro. Bem pertinho da BR. A turma já está aí empenhada na trilha. É a direita, eu acho. Vamos lá. Ó, não molhou o pé, tranquilo. Esse é um túnel. Que show! É um túnel, tá bem meio alagado, mas tranquilo para pedalar. A
estrutura ainda muito bem feita, muito bem montada, sem rachadura. Aí o fim do túnel, sei lá, deve ter uns 100 metros, mais ou menos, 200. E aí, esse foi o túnel. Estamos chegando agora na estação de trem aqui de Apiúna. Ó, o trem agora não tá, já partiu. Mas um lugarzinho bem legal, com feirinha. Aos parceiros do pedal aí, sempre ajudando o ciclista. Aí ó, agora corre! Sai! Volte, João Brau! Começamos a subir. Como é que é o nome dessa estrada, Cristiano? Subida da Velha. Subida da, Subida da Velha. Quantos quilômetros? Aqui, essa subida aqui tem 4 quilômetros de subida. Mas é... ela tem seus falsos planos, suas faltas subidinhas, é um sobe e desce. É um ioiô, na verdade. Mas é de boa. É mentira, não é de boa. Não acredite nessa frase. Tá bom. E continua subindo. Mas a estrada compensa. We'll be right back.
essa estrada é passava o trem aqui. Não existe mais o trilho, só a estradinha. Já é aqui a estradinha do trem. Vai beirando aqui o rio Itajaiaçu. Essa é a famosa Ponte 16, 30 metros de altura. Rio Itajaiaçu. E a cachoeira do Rio 16. Pega uma trilha, a intenção é sair lá na ponte de ferro em Ibirama. Show demais!
trilha top, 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 topzera. Muito top, eu recomendo. Seguindo a ponte 16 até Ibirama. Show demais! Caramba, que lugar lindo! Um gramado, um lugar até bom para acampar. E aí galera, saímos de Timbó, fizemos rodeio, Ascura, Piúna e fomos até a ponte 16. Agora estamos voltando. Na ponte 16 fizemos uma trilha. Trilha maravilhosa. Gostou da trilha, Fábio? Amei! Bora voltar! Podemos voltar! Bora, Grazi! Grazi sobreviveu? Sobrevivi! Pronto para outra! Cristiano com muita paciência! Conduziu todo mundo aí? Tamo junto, né? Beleza, galera? Corta é a brincadeira e se divertir. Cristiano, quantos km até aqui? 119 km. 119, tem altimetria? 964 de altimetria. 964. Estamos quase chegando em casa, mais uns 7, 8 km, estamos em casa. Abraço e até a próxima. Tchau!